pessoal, daqui é o Simão, bem-vindos a mais um gameplay fantástico que vocês podem ver. Estamos aqui no fantástico, foda, clássico, Call of Duty 2, jovens, COD 2. Então bora lá, ter umas metralhadelas aqui na guerra, jovens. Taking Lost Ground, jovens, então bora lá retomar o que já foi nosso. Tujano, Tunísia, 11 horas, estava quase a chegar. E ainda tomámos um pequeno almoço e vamos aqui, jovens, olha para isso. Está a chegar a hora do almoço, do meio-dia, para encher o baldulho, jovens. Então se calhar vamos todos ao restaurante, olha aí, vamos todos ao restaurante aqui. Olha para isso, vamos chegar lá assim com este armamento todo, parece limusines. Ah, deve ser algum batizado, oh caralho. Então me deixa de estar aí, se tu queres para a frente, ficas logo debaixo das lagartas. Ui, há para ali fogo, jovens. Vai, há para ali fogo, vai haver merda. Vou mandar um tiro que é para avisar que já vou aqui a chegar. Não é? Eu vi logo, tinha que dar merda isto também. Tinha que dar merda, isso não dava, jovens. Oh, que caralho. Bora lá, já chegou. A verdalhada, olha aí, ali, tumba. Pega lá na cabecinha, pega o Xanax já. Você já sabe como é que funciona, olha aí. Tal, que ele até saltou o chapéu. Anda, filhão. Este é meu? É quase vez engano. Eu às vezes engano. Olha lá ao fundo, olha lá ao fundo. Tumba, chupa, filhão. Calma, calma. Olha ali a espreitar. Calma, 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 filhão. Tumba. Calma. Vou tratar destes primeiros, já estou a ver. Vou tratar destes primeiros e depois vou lá ao fundo. Senão a gente não sabe. Calma, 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 calma. Para aqui nada, para aqui nada. Bora, bora, bora. Isso. Calma, calma. Tudo limpo, tudo limpo. Então bora lá. Vamos passar aqui à frente do ataque. Olha aí. Tumba, papai chegou. Calma. Já está a derrubar cabeças. Já está a derrubar cabeças. Olha aí. Calma, filhão. Calma que já chega a tua vez. Olha. Pumba, mesmo na testa. Estavas a encher. Deixa eu ver. Olha ali outro na testa também. Tá, pousa. Pousa a metralhadora. Pousa essa merda em outro quadrado. Já vais ver. Olha aí. Calma, calma, filhão. Estás muito estressado. Calma, espera aí. Espera aí. Tua calma já, filho. Tua calma já. Não, é melhor outro. Separamos no rio, jovens. Isso, já vais ir com o caralho. Espera aí. Tu já vais ir com o caralho. Vou pegar aqui. Olha aí, já foste. Chupa, filhão. Ah, pois é. Aqui é Simão na área. Aqui é o Simão na área. Calma, calma, calma. Após apanhar esse assim de proeza, eu tenho medo. Calma, calma. Eu fui. Todos vimos aqui. Calma, olha aqui. Olha aqui o papai. Ah, meu papai está aqui. Ui, passei um ninja ali, jovens. Passei um ninja ali, mas desviar. Ah, pois é, esqueci o Simão na área. Olha aí, estás a lembrar? É muito a morrer, jovens. Bora lá, acho que já está tranquilo agora. Já fiz a limpeza, olha aí. Parece que sim. Ah, pois é, agora parasse-me aqui que eu ia para o restaurante e vos parasse-me assim. Pensei que. Calma, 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 calma. Pô, mas. Vós pensavas que isto ia ficar assim, não? Pensávamos que eu ia deixar ficar isto assim, quer dizer, eu ia para o restaurante todo lá, pé, encher o bandulho e ele deixar-me a vida, pá. Pô, Jesus, eu nem sei. Calma, quero puxada neles. Calma, estou aqui, até ficar sem os óculos, até ficar sem os óculos. Vamos agora aqui para o flanco. Olha aí. Anda, filhão, olha lá em cima. Pousa essa merda aí em cima. Eles até saltam. Eu tenho espolha da cambalhota. Eles nunca fizeram tanta ginástica de cartilha como agora. Anda, filhão, pousa essa merda aí. Vou trocar a arma que tu já vais ver. Olha aí. Tumba. Calma, calma, calma. Tumba na cabecinha. Olha aí, calma, calma. Calma, calma. Calma, filhão. Calma, calma, sossega. Olha aí, o papai chegou. Calma, pronto. Quando tens calma, eu foda-se. Então, toca o foda-se. Do cabo de tudo. Estou com o que, pá. Ou aqui é para frente de ataque. Calma, calma aí, um sniper armado em burro, pá. Calma, calma, calma. Troca de arma. Isso. Vamos lá para frente. Tal, calma, que vem cartuchado aí também. Pronto, já passou, já passou. Bora lá. Pumba, mesmo na testa. Pumba! Ah, isto é assim, é que me tira os patos, vai tudo para o caralho. Aqui outro aqui. Pumba! Calma. E este? Já sou eu. Vou para vocês assim, pois olha. Pumba! Olha lá em cima, lá em cima, lá em cima. Pumba! Calma, pumba! Calma, filhão! Pega, filhão! Ah, não bota a cabecinha, não bota a cabecinha. Ah, pumba! Ah, pois é! Pois é, está espreito para optar. Pera aí, que já está. Calma! Calma, papai, já vai. Vamos para aquele ali em cima, então. Opa, calma, calma, calma. Precisa calma. Olha aí. Tumba. Ah, pois é. Bora lá. Anda aqui um meter nojo. Outro. Nem me deixaste chegar, cara. Então, está clear. Pois é. Onde eles vão meter a escada? Anda, filhão. Mete isso que é para lá para cima, então.
Opa! Opa! E para lá para cima, lá para cima todo! Ah, pois é, agora vamos mandar aqui nesta merda toda! Pô, mas eu ia para o restaurante, caralho! Ia para o restaurante de limusine e eles vieram-me foder esta merda toda! Agora estou lixado, estou aqui sem comer! Bora lá todo! Quem foi? Quem manda aqui, caralho? Sou eu! Onde é que é? Lá para baixo, agora! É lá para baixo? Não! Não, então! É lá para baixo, vamos embora, indo na frente! Umas! Opa! Ah, pois é! Bora lá, já pensei se escolher e o caralho. Calma, calma, que eu vi logo que isto ia dar merda. Calma, calma, que eu vi logo que isto não era só pum pum para a frente. E eles vão fugir. Quer dizer, eu não tenho meus amigos agora eles fugir, não? Por acaso, isso é que era bom. Agora eles ali escondidos. Peraí, olha aí, general, pega lá. Ah, mas não deixe, continua a disparar que eles não saíram de lá. Isso, opa, filhão. Olha ali um. Calma, calma, que os papais não te deixam ir embora, não. Eu fiquei fodido. Olha, eles mandam a cartuchada também. Peraí, que eu já vou ter contigo. Peraí, que eu já vou. Oh, é na espada mesmo. Ah, pois é. Peraí, subiu os barris. Vambora, vambora. Calma, calma, filhão. Estamos muito violentos. Calma. Isso, peraí. Fuma-se. Peraí, pensei que este gajo era meu, pá. Fuma-se. Ai, o caralho. Essa granada não me mete medo. Olha aqui, agora vai uma minha, a ver se vou ajustar isso também. Subia-se para ver. Vai tudo com o cara, esse fudido! Pois é, mas chateaste-me? Ah, pois é. Eu ia para o restaurante comer. Olha aí. Agora vai tudo com o caralho. Fuma-se. Eu ia comer um bacalhau do caraças. Vou usar essa merda. Ah, mãe, vai ser. Ah, meu padre, pega lá. Já estás quieto. Cuxote mesmo na troma. Isto é para estar quieto, que eu fiquei fudido. Ah, pois fiquei. Mas ia tudo pelo perco, ia encher o bandulho. E as filhas mais estragaram nos cremes. Agora foi tudo. Vambora, onde é que é para ir? Vambora, que eu estou com fome. Calma. Vambora, olha ali. Pronto, é para ali, vamos para ali. Então, calma. Calma, anda, sai. Pronto, aqui é feito como um homem. Olha, aquele gajo também foi armado em burro, também foi lá para frente. Isso sou eu que faço. Quem manda aqui? Eu é que vou assim para a frente de ataque, nos juntos de bosca. Vamos lá. Ah, pois é, vai tudo para o caralho. Olha ali, vou foder já aqui esta merda. Ui, o que é aquela merda ali em cima? Calma. É que para se disparar com essa merda. Pousa isso. Ah, pois é. Olha ali outra. Ali ele vai para a arma, queres ver? Olha, eu já sabia. Pousa essa merda. Isso aqui era bom, filhão. E o Simone Yara, olha aí. Opa. O que é que se passa? Ah, filhas da mãe, vêm para as costas. Espera aí então. Espera aí que eu já vos digo. Este é meu? É. Filhas da mãe, vêm aqui para as costas. Peraí. Calma, já passou? Calma. Lá em cima outra vez. Toma, anda, chupa filhão, no amo. No amo? O quê, moço? Põe uma dessas. Carteado nessa merda que é para aguentar essa merda. O que é que vem aí? Não toque não. Por isso, ai, meu balanço nessa merda toda. Opa, e o carteado aí? Ah, não, sim, isso não corre, aqui é mesmo isso. Ah, Deus. Ah, pois é. Mas nunca vi isso o Simão chateado. Está a dizer agora, olha para isso. Ah, pois foi tudo. Ah, pois é. Se tiraram-me comer, eu vou estourar. Carga essa merda. Ah, Simão está endebrado, Simão está on fire. Vambora, é para aqui. Anda, anda embora, cara. Como é que é? Já estou aqui à vossa espera. Anda aí um ainda. Calma aí, então. Que a gente vai dar cabo de outro, não é que é? Já foi. Vambora. Anda embora. Não tenho tempo para estar aqui, cara. Vambora. O que eu quero ir comer? Isso, mete carteado nessa merda. É assim mesmo, estás a jogar bem. Foda-se, escusado era de me acertar com a granada, pá. Olha ali em cima. Eu estou a ver, eu preciso de pessoas, caralho. Nossa Senhora! Estás a ver quando o pessoal se chateia assim? Vou olhar para isto. Tudo que vai, aquela boirada que foi, aquele já caiu. Olha aqui, ó. Nossa Senhora, que está. Ah, pois é. Caralho, ainda tão foda-se. Que cartuchada que levaste, moço. Calma, que é que anda aqui debaixo, moço? Foda-se, porque é que mandou um cartuchado naquela merda? Calma, está muito violento. E o tanque, moço? Nossa Senhora. Calma. Que puta de guerra, moço. Vou ter que ir à volta, vou ter de tratar de ti. Eu vou já tratar de ti. Peraí, filhão. Peraí, que a gente resolve já o assunto. A gente resolve já o assunto. Calma aí, filhão.
que a gente já trata de ti. Papai já vai ter aí contigo. Não despeje. Papai já está chegando. Espera aí, que ele já foi. Vamos embora. Vamos tratar do tanque. Espera aí, calma. Calma, vou estudar aqui a estratégia. Calma, já vi, sabes que eu estou aqui. Calma, então. Agora vou te fintar agora. Vou em ninja agora, vou em modo ninja. Bora lá. Você não está a chegar. Papai está a chegar. Calma. Calma, papai está a chegar. Opa, vambora. Vamos embora. E este é meu. Pois é, não vou. Anda, calma. Mete-me lá nessa merda. Foda o tanque todo. Foda aquele tanque. Ah, e agora? Vê se gostas também. Também tem um tanque agora. Para ver se gostas agora. Ah, chupa, filho. Espera aí que eu judo. Espera aí, ó. Cartuchada no tanque. Bora. Anda lá. Pega, filhão. Ah, pois é. Nunca chateias um homem quando está com fome. Ah, pois é. Onde é que é? Então, calma. Espera aí, então. Ui, então. O que se passa? Seu senhor, fica aí. Opa, aí, então, isso é assim que se faz? Espera aí. Tal. Mas o que é que se passa ali? Ah, não vou fugir, não. Espera aí, papai vai aí. Papai vai aí. Então, vos, quer dizer, vos não tens meio uma cartuchada e fugis? O quê? Filhas da mãe fugiu mesmo. Os vírus têm uma cartuchada do caralho. Espera aí, que eu vou apanhá-lo. Por favor, eles vão vir cá. Este aqui é meu, não é? Meu no testinho. Não enviaste armado em boa para aqui, porque tem que agir. Não, foder-nos aqui o tanque, o caralho. Calma. Aqui está limpo? Não, pois não. Calma, filhão. Está ali o tanque. Aqui está limpo. Mandei aqui umas cartuchadas. Não, estamos aqui este escondido, armado em boa. Calma. Oh, não me ponhas assim. Eu não gosto de ter. Aquilo era pelo arma de misericórdia. Olha, que... calma. Olha aqui o papai. O papai chegou. Calma. Eu também tenho. Espera aí, se vós gostais também. Pumba. Papai chegou. Calma, estou fodido. Olha aí. Calma, é para frente de ataque mesmo. Siga. Sim, homem para tudo, ó. Pumba. Ah, pois é. Calma, não fujas. Calma, o papai está aqui. Deixa-me só fazer o reload. Só com o shot. Pumba na troma. Espera aí, foi-te escondido que não estou adiando. Posso fugir, mas não posso esconder. O papai está aqui. Vai tudo com o caralho hoje. Eu ia comer a fartazana e vos fodeste o almoço. Pumba. Esse meu bem, essa merda toda com o caralho. Que é para vos não usar esta merda. Bora lá. Opa, vos fodeste na cabeça. O que é isto? Não é meu, pois não? Não é de balazes nessa merda toda à toa. É a roecinha, para frente de ataque, olha para isto. Só eu fui do exército todo sozinho, olha lá. Pumba, ai tudo com o caralho, larga essa merda, siga. Estou fodido hoje, estou chateado. Porra, fuma lá com o choque no tronco. Anda cá, o pai. Como tu caraças, quer dizer, pô, o seu corpo não é minha, agora com o grito a ti, o caralho, eu sou teu pai, não? Vambora, eu vou é para o ataque. Ele é meu, vambora, olha eles lá em cima, vamos para cá para os cigarros, chupa aí, filhão. Este não é meu, pô, não? Pois tornas aqui no meio assim, mete-se aqui no meio do Moisés, para que é maluco, moço? Bora, fica isto para trás, filho. Calma, isso, fode-o à palavra, fode-o à palavra. Calma, está lá em cima a meter nojo. Isso, já foste, chupa, filhão. Ah, vamos cá, parece que anda aqui alguém aqui, parece que anda aqui. O que é que vem? Eles vieram aqui para as costas, são meninos para isso, são? Olha aqui, ó. Anda, pumba, até que é isto, filho. É, uhul. Calma, é a palavra. Pega lá, filhão. Calma, anda aqui, calma, vai ser a palavra. Este é meu. Vambora, que eu já estou atrasado, estou cheio de fome. Já vou chegar atrasado ao restaurante por causa dessa merda toda. Olha, é para aqui. Oh, é ali, ó. Vambora, toma, é cartuchada já. Vou mandar outro que é para me certificar. Chegou o Simão, olha aí. Toma, vai tudo com o caralho, assim mesmo. Aí aqui é assim, é Simão, olha aí. Ui, que é esta merda, moço? Filha da mãe. Vai a paulada. Eu preciso ir a paulada. Calma, carrega essa merda, cara. Pois não ajuda mais, eu estou aqui sozinho, não faz mal. Eu estou pronto, pega lá, queria não ter cá para as costas, filha da mãe. Vai a paulada, se eu preciso vou ocupá-lo também. Se eu preciso, eu vou ocupá-lo a cabo deles. Que é esta merda, cara? Olha ali o gajo ali em cima.
Calma, levanta. Tal? Olha ali. Larga essa merda, pá. Se pega agarrado a pistolinha. Pega, filhão. Oh, vai outro para lá, queres ver? Olha. Tal? Nem chegou lá, jovens. Que puta de vitória, mas olha para isto. Peço desculpa, o velho é essa merda. Queres mesmo? Mas é, que eu, às vezes tenho que me certificar. Que eu, quando fico cego, ainda para mais com fome, vai tudo com o caralho. Espera aí, que a gente resolve já isso. É dali de cima? A gente resolve já. Uma. Que tal? Que tal? Calma que eu já vejo muito balazo, não sei o porquê, mas... Vambora! Ah, é para acabar a missão? Vambora! Ou assim, eu tenho que comer, hein? Isto é muito aberto, isto é muito copo aberto, vai dar para dar nada. Anda lá, eu vou andar aqui sozinho. Vambora, estou a ver que é para ir para ali, vamos. Anda cá, filho, corre. É para ali, já vi. O Rubel lá vai abadia com o caralho, olha aí. Quero fechada neles, isso, calma aí já. Olha aí, calma, filhão. Calma, olha eles a respirar fundo. Aí o filho da mãe tirou uma granada do gol. Calma. Esse é meu. Isso, vamos lá acima, esse mesmo. Estás a falar bem agora. Estás a falar muito bem. Vamos lá acima, limpar esta merda toda. Calma agora, com calma. Com segurança. Eu para segurar, estou com eu, cara. Para segurar. Aguenta esta merda que eu quero ir lá dentro. Aguenta esta merda. Eles vêm dali. Como é que é? Olha eles ali. Chupa, filhão. Ah, pois é. Anda. É carteado nessa merda. Ah, pois é. Pode ver se não tem que se morrer. Esta merda é meu, não. Ah. Espera aí. Eu abri caminho. Eu abri isto. Agora sim pode me restaurar, cara. Vou botar esta merda toda agora. Isso. Era aqui o meu batalhão todo, olha lá. Agora vamos ao restaurante, vá embora, que eu tenho um limusine. Anda, filhão. E é isto, vai ser um bacalhau à liberdade, jovens. E é isto, espero que tenham gostado desta missão frenética para caralho. Agora que eu ia comer, eles estragaram o esquema. E então, espero que tenham gostado e até o próximo vídeo. Fui.